Florianópolis, com destino a Campinas, Viracopos. Eu tô preparando aqui, eu vou com o meu plano de voo. No último vídeo fizemos um bate-vai e volta com a Gol da Intact de Floripa com essa pecoa. Quem não viu, pela. Atenção, senhores passageiros do voo azul 7012, com destino a Campinas, compareçam ao portão Bravo. Bora. Tripulação, cheque de portas. Com licença, senhoras e senhores, um bom dia a todos. Meu nome é Vanessa, sou comissária líder deste voo. Em nome do comandante Rigonato e desta tripulação, apresento as boas-vindas a bordo do... Por favor, me mostre para onde vamos fazer o pushback. Capivele, o seu cinto de segurança, retorna o encosto de sua poltrona à posição vertical, feche e trave a mesinha à sua frente e abra persianas que apresentaremos a seguir. Muito obrigada e um bom voo. Iniciando o pushback, e se o senhor quiser, já pode acionar os motores. Olá, que bom ter você a bordo de nosso voo azul. Nós preparamos este vídeo pensando em sua segurança durante todo o voo. Para iniciarmos a viagem, por favor, afivele o cinto de segurança, encaixando as extremidades e puxando a tira para ajustar. As 8 saídas, que são 4 portas de cada lado da aeronave. Olhe ao seu redor e encontre a saída mais próxima. Lembre-se que ela pode estar atrás de você. Em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente do compartimento acima do seu assento. Puxe a máscara imediatamente para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque-a sobre a boca e nariz e ajuste as tiras. Só ajude outras pessoas depois de ajustar a sua. Informamos que não é permitido sentar ou deitar no piso da aeronave. Embaixo dos assentos ou dos descansa-braços estão os coletes salva-vidas. No caso de um pouso de emergência na água, vista o colete conforme a demonstração. Apenas infle-o ao sair do avião. Para inflar, puxe as abas vermelhas para baixo ou sopre os tubos. Esta aeronave está equipada com escorregadeiras barco nas portas 1, 2 e 4. Não é permitido fumar em qualquer área do avião. Os lavatórios são equipados com detectores de fumaça. A tentativa ou obstrução destes equipamentos viola as normas internacionais de segurança de voo. Kits de sobrevivência estão disponíveis na cabine de clientes. É importante que todos leiam o cartão de segurança antes da decolagem e sigam todas as instruções de nossa tripulação. Obrigada pela sua atenção e tenham todos um excelente voo. Vamos decolar com a pisca 3-2, galera. Preparar para decolar.
Você já sabe, mas não custa lembrar, é proibido fumar a bordo durante o voo. Mantenha seu cinto afivelado, mesmo se o aviso luminoso estiver apagado. Alguns aparelhos eletrônicos têm uso proibido, consulte o cartão de instruções de segurança. Você pode usar agora a função modo avião do seu celular. Nosso voo antes, daremos início ao nosso serviço de balinha. Desejamos a todos uma ótima viagem. Pousaremos em mais alguns instantes. Somente para entregar embalagens e copos vazios que ficaram no bolsão, pedimos que afivele o seu cinto de segurança, retorne o encosto de sua poltrona na posição vertical, feche e trave a mesinha à sua frente e abra a persiana da janela para o pouso. Verifique se todos os seus equipamentos eletrônicos permanecem na função modo avião. Bariloche é o novo destino internacional da Azul, com voos diretos saindo de Campinas. Saiba mais em voiazul.com.br. Tripulação, preparar para o pouso. Terrain. 400. Terrain. 300. Pull up. Terrain. 200. Terrain. 50. Terrain. 40. 30. Retard. Chegamos ao aeroporto.
Permaneça com o seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de afivelar o cinto se apaguem. Tenha muito cuidado ao abrir os compartimentos superiores. Não use o seu celular no caminho até o aeroporto e só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas por nosso time de solo. Lembre-se também de levar os seus pertences trazidos a bordo da aeronave. Muito obrigado por estar conosco. Desejamos a você um final de dia azul. Até breve. Tripulação, choque de portas. Informo que o seu desembarque assim que é autorizado será efetuado pela porta dianteira da aeronave. Obrigada. Então é isso, galera.